Deus justiceiro, brilhai. Revelai-vos, ó Deus vingador. Levantai-vos, juiz das nações, e pagai seu salário aos soberbos. Até quando os injustos, Senhor? Até quando haverão de vencer? Arrogantes derramam insultos e se gabam do mal que fizeram. Eis que oprimem, Senhor, vosso povo. Humilham a vossa herança. Estrangeiro e viúva trucidam e assassinam o pobre e o órfão. Eles dizem: o Senhor não nos vê, e o Deus de Jacó não percebe. Entendei, ó estudos do povo, insensatos, quando é que vereis? O que fez o ouvido não ouvir? Quem os olhos formou não verá? Quem educa as nações não castiga? Quem os homens ensina não sabe. Ele sabe o que pensam os homens, pois um nada é o seu pensamento. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. É feliz, ó Senhor, quem formais e educais nos caminhos da lei. Para dar-lhe um alívio na angústia, quando ao ímpio se abre uma cova. O Senhor não rejeita o seu povo, e não pode esquecer sua herança. Voltarão a juízo a sentença. Quem é reto andará na justiça. Quem por mim contra os maus se levanta, e a meu lado estará contra eles. Se o Senhor não me desse uma ajuda, no silêncio da morte estaria. Quando eu penso, estou quase caindo. Vosso amor me sustenta, Senhor. Quando meu coração se angustia, consolais e alegrais minha alma. Pode acaso juntar-se convosco o impostor tribunal da injustiça, que age mal tendo a lei por pretexto? Eles podem agir contra o justo, condenando o inocente a morrer. Para mim, o Senhor, com certeza,
é refúgio, é abrigo, é rochedo. O Senhor nosso Deus os arrasa, faz voltar contra eles o mal, sua própria maldade os condena. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.